conversar sobre aquela historinha do computador. Já tem em casa? Ainda não? Para com isso. Se você já tem, venha buscar o seu periférico aqui na Ubicom Computadores. E se não tem ainda, eu vou te dar preço. A Priscila Premier no Shopping, primeira vez que ela grava, tá nervosa? Não? Na boa, né? Mais ou menos. Vamos lá. Mandar o primeiro preço bem legal pra você. Priscila, um Celeron 533. Fala a configuração dele pra gente. Ele tá indo com 32 MB de memória RAM, com HD de 10 GB, fax modem, kit multimídia completinho, com monitor de 14 polegadas, por apenas R$ 1.379. Mandou bem, muito tá bem, joinha, legal. Né? Agora uma outra configuração pra você. Vamos lá, show de bola, hein? Pentium 3 550 com 64 MB de memória RAM, monitor de 15 e HD de 10, por apenas... Fala 1.679. Prontinho. Tem facilidade, financia até uma mais 18 vezes ou em 3 vezes sem juros, é isso mesmo? Prontinho, isso legal. Mesmo, é só ligar. Tudo a pronta entrega. Tudo a pronta entrega, vem pra cá. Última configuração, qual vai Vamos ser? Vamos lá, Pentium 3700 com 128 MB de memória RAM, HD de 10 GB e monitor de 17 polegadas. Por apenas R$ 2.489. Gente, financiado em 3 vezes sem juros, aceita esse cartão de crédito que você viu. São todos os periféricos, tudo isso aqui é pronta entrega. E olha, gostou? Vale a pena, Ubicom Computadores, você vai vir pra cá, vamos dar todas as dicas? Vamos lá? De segunda a sexta, das 8h30 às 19h, televendas pra você é o 31459500. Televendas é 24 horas. É, 24 horas, é só ligar e tem uma pessoa sempre disponível, prontinho pra te atender. E Rua Itapeva 315, tudo isso é Ubicom Computadores, a loja tá abarrotada.